olha, um Ver Mais Saúde dessa segunda-feira vai falar sobre câncer em mulheres. De acordo com o Instituto Nacional de Câncer, o INCA, em 2020, a maior incidência de câncer em mulheres no Brasil foi de mama, com 29,7%, o que corresponde a 66.280 novos casos. O câncer de colo de útero teve 16.710 novos casos e o de ovário, 6.650. Os números demonstram que as mulheres elas precisam ficar mais atentas e também realizar os exames preventivos. E é por isso que hoje a gente conversa com a cirurgiã oncológica Patrícia Câmara, que atende mulheres pelo Sistema Único de Saúde em Blumenau e também atua em dois hospitais aqui da cidade. Tudo bem, doutora? Seja muito bem-vinda no Ver Mais. Tudo bem, obrigada. Agradeço o convite. Que bom que a senhora aceitou esse convite para a gente tratar desse tema tão importante, né? Para a gente levar informação para todas as mulheres que estão nos assistindo, porque realmente o índice, ele aumentou. Será que foi também porque as mulheres procuraram mais o diagnóstico e por isso, né, com esse diagnóstico sobre o índice? Infelizmente, assim, do ano passado, a procura foi menor até por causa da pandemia. Mas, provavelmente, os fatores do aumento da incidência é o envelhecimento da população como um todo, né? Que o câncer ele é mais comum, paciente mais idoso. Nós estamos ficando mais velhos, estamos, né? Ficando, a longevidade. É uma doença que tem a tendência a crescer com a idade e com o envelhecimento, vai aumentar. E a outra coisa é a melhora da qualidade dos exames de rastreamento e... Com isso, a gente consegue pegar coisas que antes não se achava, mas no início, coisas que antes ficava na dúvida, agora a gente já tem mais a certeza de que tem que biopsiar. Então, às vezes, a gente consegue diagnosticar um pouquinho mais cedo com a melhora dos exames também. Então, assim como aumentou o número de casos, também aumentou o número de diagnósticos precoces? Aumentou? Isso é uma boa notícia? Tem aumentado por causa da qualidade do exame, mas proporcionalmente ainda não. E principalmente o ano passado, por causa da pandemia, a gente teve uma dificuldade bem grande quanto a isso. A gente estima que foi realmente perdido muito diagnóstico precoce o ano passado por causa da pandemia, porque como são exames em geral de rastreamento, que o paciente não está sentindo nada, então ele acabou deixando para depois e a gente está esperando para esse ano e os próximos, esse ano e o próximo principalmente, um aumento nos diagnósticos tardios em casos mais avançados pela perda da frequência do rastreamento populacional devido à pandemia. Medo de se expor, medo de fazer o exame por causa do isolamento social. Ah, é importante, né? Porque a gente sempre fala aqui que a saúde, ela não faz quarentena, né? É preciso ir ao médico realmente, tomando, claro, todos os cuidados, todas as medidas preventivas aí da Covid. Doutora, e na questão de cirurgia, assim, todos os cânceres vão precisar de cirurgia ou não? Nem todos, mas a grande maioria. A cirurgia passa por mais de 70% dos tumores. Nem que seja, por exemplo, linfoma, não é, o tratamento não é cirúrgico, mas geralmente precisa da biópsia para fazer o diagnóstico. Que é uma pequena incisãozinha ali para fazer isso. Então, a cirurgia acaba atuando em quase 100% dos tumores, basicamente os hematológicos ainda, que talvez não precisem de cirurgia, às vezes não é no tratamento, mas às vezes no diagnóstico. E no tratamento também ainda é um dos pilares mais frequente. A gente tem três pilares de tratamento oncológico: a cirurgia, quimioterapia, radioterapia, e a cirurgia ainda é um dos mais frequentes. E principalmente nos tumores mais incidentes na mulher, né? A gente tem hoje no Brasil, porque isso é muito variável, a mama como principal, como já foi falado. Em segundo lugar, o intestino grosso, que daí é comum ao homem e à mulher. E em terceiro lugar, o colo de útero, que infelizmente é uma doença muito prevalente ainda de países em desenvolvimento, porque a gente já encontrou o que se tem buscado e se tem previsto ser a cura, que é a vacina para o HPV.
Então, na Austrália, que já está vacinando há mais de 10 anos grande parte da população, eles estão prevendo exterminar o câncer do colo do útero. E a gente ainda está com ele como Estamos terceiro lugar em atrasados. incidência por falta de informação. A gente já tem a vacina no SUS, na campanha, na Para todas as caderneta. faixas etárias já tem? A vacina, ela funciona quando o HPV é um vírus. E o colo do útero, grande maioria, é causada pela infecção pelo vírus, que é transmitida via sexual, contato de mucosa contaminada, e a vacina ela tem que ser dada antes do contato. Então, por isso que no Brasil a vacinação ocorre nas meninas de 9 a 14 anos e nos meninos de 11 a 14 anos. Ele também pode causar o câncer o HPV também pode causar o câncer de canal anal, câncer de cabelo, de cabeça e pescoço, câncer de pênis, então para os meninos também é importante. Mas nas meninas a importância é realmente ser, a gente está com terceira causa, câncer mais incidente, e a gravidade do colo do útero é a mortalidade em pacientes jovens, porque é um tumor de paciente jovem, diferente dos outros. E ele é extremamente mórbido e mortal em pacientes de 20 a 40, que não é a faixa etária dos outros tumores. Então, é vacinação e também essa busca pelos exames preventivos, né? Anualmente, estar lá no ginecologista fazendo os exames. Doutora, para encerrar, mais alguma dica que nós mulheres devemos seguir aí para que a gente consiga fazer a prevenção desses cânceres? Além do diagnóstico precoce, que aumenta muito a chance de cura, e eu gosto de frisar porque eu ainda ouço muito essa pergunta, mas câncer tem cura? Tem sim. Quanto mais inicial, mais chance. Por exemplo, o câncer de mama, que é a maior causa de mortalidade por câncer nas mulheres, se for diagnosticado no estádio 1, que é difícil, mas é possível, é 95% de chance de cura. 95%, É grande. alta. Grandíssima maioria, a gente só precisa pegar no começo. Então, além de seguir os exames de rastreamento, mamografia, preventivo, a vacinação, tem os fatores de risco que podem ser evitados, né? Aí, para todos os tumores, e basicamente para esses três principais, que são os primeiros, evitar tabagismo, que aumenta quase todos os cânceres, a chance. Etilismo, alimentação saudável, com bastante fruta, bastante verdura, evitar sedentarismo. Sedentarismo é a principal causa de mortalidade no mundo. Ela é maior do que o tabagismo. Até por conta do estresse, né? Se a gente se exercita, faz alguma atividade física, você relaxa, né? A obesidade também está ligada a vários tipos de câncer, e o sedentarismo acaba reduzindo vários desses fatores, inclusive a obesidade. Olha aí, gente, tá dada a dica, né? Doutora, muito obrigada pela sua presença aqui. Tenha uma boa tarde. Obrigada.